amantes da beleza e entusiastas da maquiagem. Sejam muito bem-vindas ao nosso canal. Se vocês estão prontos para desbloquear os segredos da automaquiagem, vocês estão no lugar certo. Preparem-se para uma jornada incrível rumo à descoberta das técnicas essenciais que todas as iniciantes precisam saber. E adivinhem só, no final deste vídeo, temos a melhor dica que vai deixar todos vocês ainda mais radiantes. Então, segurem firme até o final. Antes de iniciar, quero pedir a vocês algo muito especial. Se inscrevam no nosso canal, curtam este vídeo e ativem as notificações. Vamos criar uma comunidade de beleza incrível e eu prometo que vocês não vão querer perder nenhum dos nossos futuros tutoriais. Então, vamos nessa! Produtos e ferramentas. Não é necessário gastar uma fortuna em produtos. Para começar, uma boa base é fundamental. Escolha uma que combine perfeitamente com o seu tom de pele para um acabamento natural. Agora, quanto aos pincéis, não precisa entrar em pânico com a variedade disponível. Comece com alguns pincéis essenciais, um para base, outro para sombras e um pincel de blush. Quanto às sombras, uma paleta com tons neutros é perfeita para iniciantes. Ela oferece versatilidade para criar looks tanto para o dia quanto para a noite. E não se esqueça do delineador e da máscara de cílios para realçar seus olhos. Preparação da pele. Começamos com a limpeza facial, removendo suavemente qualquer resíduo de maquiagem ou impurezas que possam estar presentes. Isso cria uma base limpa e fresca para a aplicação dos produtos. Em seguida, vem a etapa crucial da hidratação. Aplicar um hidratante adequado ao seu tipo de pele não apenas mantém a pele nutrida, mas também cria uma superfície suave e uniforme. O primer é o terceiro passo na preparação da pele. Esse produto mágico ajuda a criar uma base perfeita para a aplicação da base, minimizando poros, suavizando linhas finas e proporcionando uma textura uniforme à pele. Aplicação da base. A escolha da base certa para o seu tom de pele é fundamental. Certifique-se de escolher uma fórmula que atenda às necessidades específicas da sua pele, seja ela seca, oleosa ou mista. Ao aplicar a base, lembre-se de que menos é mais. Comece com uma pequena quantidade e vá construindo conforme necessário. Espalhe uniformemente usando um pincel, esponja ou até mesmo com as pontas dos dedos, garantindo uma cobertura suave e natural. Corretivo e contorno. O corretivo é como um mágico da maquiagem, apagando imperfeições e realçando áreas específicas do rosto. Para disfarçar olheiras e manchas, escolha um corretivo que seja um tom mais claro que a sua base. Aplique suavemente, utilizando um pincel ou os dedos para uma cobertura uniforme. Agora, entramos no mundo do contorno. Uma técnica que pode esculpir e aprimorar as características faciais. Para um contorno eficaz, escolha um produto que seja alguns tons mais escuro que a sua base. Aplique-o nas áreas que deseja definir, como abaixo das maçãs do rosto, nas laterais do nariz e ao longo da linha do maxilar. Maquiagem para os olhos. O primeiro passo para uma maquiagem incrível nos olhos é escolher as sombras certas. Considere as cores que complementam a tonalidade dos seus olhos, criando uma harmonia que realmente faz os olhos brilharem. Se você é iniciante, comece com tons neutros e vá experimentando gradualmente com cores mais ousadas. A técnica de esfumar é essencial para criar uma transição suave entre as sombras. Use um pincel macio para misturar as cores, criando um efeito suave e profissional. A aplicação de delineador pode transformar completamente o visual dos seus olhos. Para um look mais natural, você pode optar por um delineador marrom. Se estiver se sentindo ousada, o clássico delineado preto é uma escolha atemporal. Para os lábios, para iniciantes, a simplicidade é a chave. Comecem com tons neutros, como nudes e tons suaves de rosa. Isso permite que vocês se acostumem com a aplicação e descubram quais tons complementam melhor o seu tom de pele. Quando se trata de aplicar o batom, a paciência é virtude. Use um delineador labial para criar contornos suaves e evitar borrões. Lembre-se de que todos nós cometemos erros e a beleza da maquiagem
está na capacidade de experimentar e aprender. Não se desanime com os primeiros resultados e lembre-se de que a prática constante é a chave para a melhoria. Antes de nos despedirmos, quero compartilhar a melhor dica desse vídeo, o curso Maquiagem Online. Se vocês querem aprimorar ainda mais suas habilidades, o link está na descrição do vídeo. Este curso é uma verdadeira jornada de transformação e a chance de se tornarem verdadeiras artistas da maquiagem. Não deixem essa oportunidade escapar. Espero que essas dicas transformem completamente a maneira como vocês encaram a maquiagem. Se vocês querem mais conteúdo incrível como este, não se esqueçam de explorar outros vídeos em nosso canal. Até a próxima, glamurosas!